Vamos lá. Siga em frente.
calculando uma nova rota.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à direita. Vire à esquerda. Thank you.
Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Thank you.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Fizemos uma boa viagem. Thank you.